Fala, corredores, tudo bem? Estamos no Recreio dos Bandeirantes. Pra quê? Hoje é o vídeo de dica para a maratona e a meia maratona caixa da cidade do Rio de Janeiro. E nós que viemos pra cá para poder fazer um vídeo especial com dicas para você que vai correr. Tanto os 42K quanto os 21K. Tem aqui um roteiro para explicar tudo para você, deixar bem fácil, beleza? Bem, nossa ideia é fazer todo o percurso da prova de bike, claro, porque para correr vai ser complicado, correr isso tudo não é necessário, e mostrar os pontos mais importantes do percurso. Mas antes de começar o percurso, temos coisas importantes para poder falar para você, beleza? Vamos começar então? Retirada do kit é feita no Centro de Convenções Sul América e é fácil de chegar de metrô. Na linha 1 ou linha 2, você desce na estação Nova América ou na estação Cidade Nova, beleza? A entrega do kit começa no dia 15 de junho, que é um feriado de Corpus Christi. Então é 15, 16, 17, quinta, sexta e sábado. Não deixe de ir lá, tem uma feira com bastante coisa para poder, novidades, expositores da prova, então vale a pena dar uma passadinha lá. Horários de retirada do kit: na quinta-feira, dia 15, das 10 às 19 horas. Na sexta-feira, dia 16, das 10 às 20 horas. E no sábado, no dia 17, que é a véspera da prova, das 8 da manhã às 5 da tarde, beleza? Estadia: você já deve ter feito a sua reserva de hotel ou pousada ou do que for ficar aqui no Rio, certo? Na minha opinião, eu já fiquei tanto aqui próximo à largada, quanto já fiquei próximo à chegada. Próximo à largada, se você vai ficar aqui próximo à largada, parabéns! Na minha opinião é a melhor opção, porque você vai ter a opção de tomar um café da manhã num horário razoável e chegar andando para a largada, tanto na largada da maratona quanto da meia. Agora, se você vai ficar próximo à chegada, eu acho que aí é um grande problema, porque acorda muito cedo para poder tomar café e até vir até aqui. É uma viagem muito longe, demora mais de hora para chegar aqui, então já vai se preparando. Questão do sono, muito importante. Muita gente vai viajar para chegar aqui, então possivelmente vai dormir muito pouco na véspera da prova. Então durma bastante nos dias antes da prova, porque para a largada é muito cedo, vai ter que acordar muito de madrugada. Então já faça sua reserva de sono aí para poder já adiantar a sua vida e melhorar, beleza? Café da manhã. Café da manhã de hotel é um inferno. Tem muita coisa que tem ali disponível, você não tem no seu dia a dia normalmente e você vai querer comer. Então maneira, coma só o que você está acostumado durante seus treinos. Você não vai botar 6, 7, 8 meses de treinamento fora por causa de um bolo de chocolate, uma vitamina diferente que você não está acostumado, né? Então use o que você está acostumado a fazer. Não é nada, não é hora de experimentar nada. Outra coisa importante sobre o café da manhã: chegou no hotel, pergunta sobre o horário do café da manhã, porque tem hotel aqui que libera o café da manhã para os corredores, tem hotel que fica por conta do corredor, mas tem hotel que é normal, o corredor ele é só mais um hóspede. Então pergunta logo na fazer o check-in no hotel se tem horário diferenciado para café da manhã. Se não tiver, vá ao mercado, compra as suas coisas, porque vai ter que tomar um café da manhã muito, muito, muito cedo. Volta de 4 da manhã, 3 da manhã, dependendo do horário que você vier para a largada e de onde você estiver hospedado na cidade, certo? Também em relação ao hotel, verifica na hora do check-in sobre o check-out. Tem hotéis que liberam check-out mais tarde, tem hotéis que não. Então já conversa mais ou menos para deixar ali esquematizado, porque miseravelmente você vai chegar de volta no hotel se você tiver na largada por volta de 2 horas da tarde. Aqui na chegada, se for aqui em volta do recreio, 3, 4 da tarde pelo menos você está chegando de volta, então vai demorar. Dando sequência, algumas pessoas me perguntaram sobre qual calçado utilizar na prova. Eu respondo: o seu, o tênis que você usou durante os treinos e também a roupa. Short, calção, meia, separa aquela roupa que deixa você mais confortável durante os seus treinos para poder usar ele na prova. Você não vai querer experimentar um tênis, uma meia, um calção novo no dia da prova. Vai que ele vai te incomodar e aí você vai botar a sua prova toda por água abaixo, certo? Aí começam algumas perguntas de alguns amigos que fizeram pra gente. Bem, pessoal, quanto aos traslados para a prova, se você vai ficar próxima à chegada, vai ter que chegar aqui, meu amigo, e é longe. E quais opções que você tem para chegar aqui? Não tem transporte público. É táxi, Uber ou o transporte oficial da prova, que é um ônibus que é vendido o ticket dele lá no momento que você for retirar o kit, tá certo? O valor não está disponível ainda no site, mas quando você for retirar esse kit,
você vê lá o valor direitinho, deve ser uns 30, 40 reais. E a vantagem é que ele te deixa aqui, certo? O local de embarque desse ônibus, inclusive, foi uma pergunta feita pelo nosso amigo Marcel, do Mania de Corrida, e nosso amigo Eric do Jogo, de como chegar aqui. Respondo para vocês, é o ônibus, táxi ou Uber. Onde você pega o ônibus lá no centro? Eu vou colocar aqui embaixo o local exato, que é no aterro do Flamengo, tá? Tá aparecendo aí no vídeo. A outra opção é táxi e Uber. O táxi, eu cheguei a olhar no site, na internet, mais ou menos o valor, dá mais de 120 reais para quem tá vindo do centro para o recreio e dá quase 100 reais para quem tá vindo do centro até a largada da meia, que é na Barra. Então, é salgado. E deve ser um pouco mais caro, porque é de madrugada. Já o Uber X, que eu fiz a pesquisa, o mesmo percurso até a largada da maratona fica em torno de 80 reais e para a largada da meia em torno de 45 reais. Então a melhor opção, sem dúvida, é o ônibus da prova. Mas não tendo a possibilidade, ou você quiser vir com mais comodidade, Uber ou táxi. Não tem transporte público que chegue aqui a tempo, tá certo? Respondida a pergunta, hein, Marcel, Eric? Continuando a sessão de dicas, guarda-volumes. Inclusive é uma pergunta da Vanessa Diniz. Tem guarda-volume na prova? Tem sim. E o guarda-volume dessa prova é diferente. Como a prova não vai e volta em momento algum, você tanto na maratona quanto na meia, antes da largada, você vai lá, tem ônibus com números específicos, vamos supor, de 1 a 100, de 101 a 200, que você deixa seus pertences no ônibus e lá na chegada vai estar te aguardando para você retirar os seus pertences, tá certo? Claro que você deve deixar o mínimo de coisa de valor possível nos guarda-volumes, mas pode ficar tranquilo que tem. Respondida a pergunta, Vanessa? Hidratação. É uma pergunta do nosso amigo Flaviano e também do meu parceiro de trabalho, Luiz Felipe. Como fazer? A prova ela tem água em média de 3 em 3 km e Gatorade em média de 5 em 5. Inclusive também de 5 em 5 em média tem os postos de apoio e banheiro. O que é a minha dica? Não vá beber muita água durante a prova, pelo menos até metade da prova, nem muito Gatorade. Gatorade geralmente é dado em saquinho, na minha opinião, tá gente? Eu acho que é muita coisa. O Gatorade ali, você pode dividir, de repente dá para um corredor do lado, não toma tudo porque vai te dar barriga d'água. E a água, não toma ela toda, molha a nuca, a cabeça, pulso, porque também é muita água. De 3 em 3, se você beber água em todos os postos, quando chegar no meio da prova, já tá com a barriga inchada de tanta água, vai querer ir no banheiro, beleza? Nosso amigo Bob tá perguntando, o percurso é todo na praia? Bob, nosso amigo Bob do Mania de Corrida. Praticamente todo o percurso é na praia. Só não passa na praia entre Ipanema e Copacabana e no final do Leme até a Enseada de Botafogo, que deve dar no máximo 3 a 4 quilômetros. Ou seja, quem vai correr a maratona vai correr em torno de 38 quilômetros beirando a praia e quem vai correr a meia maratona vai correr em torno de 18 quilômetros beirando a praia. Então, deu aquela cansada, deu aquela desanimada, olha pro lado, olha o visual. Vai ser isso aqui, ó, o tempo todo te acompanhando. Outra coisa, me perguntou se o percurso vai e volta. Não, o percurso sai aqui do recreio e vai direto até o aterro do Flamengo. Não tem retorno. As chegadas são no mesmo ponto, as largadas não. A largada da maratona é aqui no recreio e a largada da meia maratona é na Barra da Tijuca, tá certo? Aí quem sai aqui do recreio vai sentido e passa pelo percurso da meia também. Até a meia o percurso é único. Da meia para frente o percurso é o meio para as duas provas, certo? Nosso amigo Maico do canal Corredores está perguntando sobre a altimetria da prova. A prova não tem grandes altitudes, não tem muitos morros. Tem duas subidas. Tem a primeira subida que é do elevado do Joá, que vai ser no quilômetro 22 da prova da maratona e no 2 da meia mais ou menos. Essa subida tem mais ou menos 1 quilômetro e ela é longa, ela não é alta, mas ela é longa, é quase 1 quilômetro de subida. Vai dar aí uns 20, 30, no máximo 40 metros de altimetria. A outra subida é na subida da Niemeyer, que é por volta do 27 da maratona e 6 da meia maratona. Essa é uma subida um pouco mais pesada, é a pior subida da prova, tem em média 3 quilômetros de extensão e chega no máximo aí 70 metros de altitude. Então não é nada absurdo a prova, mas tem duas subidas, principalmente para o maratonista, vai estar do meio para o final da prova, puxado. Já para o cara que está correndo a meia, a primeira subida é logo de cara, então já vai aproveitar para poder aquecer, e a segunda subida é logo no início da prova, nem na metade, hein? Largadas da prova. Bem, a largada da maratona é aqui no Recreio dos Bandeirantes, vou colocar o endereço aqui embaixo,
a largada da maratona para a elite masculina e o restante dos corredores às 7h30 da manhã. Ou seja, ela é 45 minutos mais tarde do que a meia maratona, para evitar ao máximo das pessoas, dos maratonistas mais rápidos da elite, encontrar com o pessoal mais do final da meia maratona lá na frente, tá certo? Já a largada da meia maratona é na Barra da Tijuca, ali próximo ao PP, a um posto de bombeiro que tem, vou deixar também o endereço aqui. A largada da elite masculina e do restante do pessoal é às 6h45 da manhã. Sim, é bem cedo. E acredite, vale a pena ser bem cedo porque, ó, Rio de Janeiro não tem inverno. Bem, pessoal, passadas as primeiras informações, vamos logo pro que interessa. Vamos começar a mostrar todo o percurso, então, e chamar a atenção dos pontos importantes. Bora lá fazer um tour pela prova. Bem, pessoal, a largada da maratona é aqui, ó. Próximo ao posto 12 do Pontal, aqui no Recreio dos Bandeirantes, certo? Aqui no dia da largada vai estar cheio de gente. Aqui, principalmente, a largada sai do meu lado de costas, vai 1,5 km até lá, volta pra cá e aí vai sentido Zona Sul a vida inteira, tá certo? Vamos então mostrar o percurso valendo a partir de agora, então? Bora lá! Bem, pessoal, aqui, maratonista, 1,5 km de prova, mostrando a estrada que vai estar fechada e vai entrar aqui na praia. Daqui até o Botafogo agora, não volta mais, só vai. Atenção, um detalhe aqui, ó. Tá vendo? Quando passar aqui, vai estar muita gente. É início de prova ainda, então atenção para não tropeçar nesses obstáculos aqui, ó. Porque uma parte fica bem afunilada, então atenção. Tá aquecendo ainda, vai com calma, beleza? Vamos continuar. Aí, 3 km depois, voltamos aqui pro ponto da largada. E a partir daqui, meu amigo, é até o aterro do Flamengo. Vambora! Então, chegamos na barra. Galera da maratona, a partir daqui, a pista funila de 3 faixas para 1. Muito cuidado aqui, ó, que o pessoal vai querer ficar pulando da rua para a ciclofaixa. Não faça isso, porque aqui eu vou botar algumas imagens para vocês como é que faz. Tudo que for entregue na prova, água, isotônico, tudo é na rua. Então nesse movimento de sobe e volta para a ciclovia, você pode torcer o tornozelo, trombar com alguém, pegar alguém que não está correndo a prova e está correndo final de semana normal. Então não faça isso, evite. Vai afunilar, aproveita para dar uma segurada no ritmo, dá uma respirada, mas continua na rua. Chegamos na largada da meia. Praia do PP, a largada para você dos 21K. É às 6h45 da manhã, nesse ponto. Tá aparecendo aqui embaixo agora o endereço certinho. Ali atrás, é próximo ao batalhão de bombeiro que tem aqui, grupamento marítimo, é logo ali atrás. Vai estar tomado de gente aqui, porque a prova vai ser bem grande para a minha maratona, certo? A partir daqui, nós temos em seguida, mais ou menos aí 1 km, um cotovelo para dentro do bairro, e aí começa a primeira subida, que é a subida do elevado do Joá, beleza? Bem, pessoal, a partir daqui é a subida do elevado do Joá. Aqui atrás é o início dela e ali à frente é o final. Primeira subida da prova, tanto da meia quanto da maratona, beleza? Atenção no elevado, o sinal de GPS, como vai passar no túnel, ele pode, dependendo do relógio que você estiver usando, ele vai perder. Então atenção, mexe nele para ele não desligar, não entrar em modo de economia de energia, beleza? Vamos entrar agora no elevado e vamos sair já na entradinha de São Conrado, no KM24 da prova. Vamos lá?
como hoje é um dia de semana, estou passando aqui pela ciclovia que fica acima do elevado. Mas vocês terão essa visão aqui, ó. Chato, né? Logo ali à frente agora é São Conrado. Bem, pessoal, saindo do túnel, aqui começa a Praia de São Conrado, mais ou menos quilômetro 25 da prova da maratona, 4 km da prova da meia, beleza? Sai aqui, ó. E aqui é a vistinha da praia. A partir daqui até o final é plano, e aí no final é que começa a temida subida da Niemeyer. Vamos chegar lá, já já. A partir daqui, a prova começa de verdade. Próximo aqui aos 26, 27 km da maratona e próximo ao 5º quilômetro, 6º quilômetro da meia maratona. Atrás de mim é a subida da Niemeyer. Respondendo ao nosso amigo Lawrence, aonde começa a Niemeyer? Aqui. Tem mais ou menos 3 km de subida. Não é uma subida como a subida do elevado do Joá, que ela é longa. Ela tem muitas curvas, mas é uma subida enjoada. Mais ou menos aí 70 metros de altimetria. Aqui na Niemeyer nós vamos correr do quilômetro 26 até o 30, que é na chegadinha do Leblon, para quem vai correr a maratona. E quem vai correr a meia vai correr do 5 até o 9, mais ou menos, até a chegada também do Leblon. Até aqui todo mundo corre na mesma pista. Muito cuidado, pessoal aí que está começando a correr primeira maratona, primeira meia. Nesse ponto aqui é um ponto onde você vai ter muita gente caminhando, então não se deixa abater. A subida é puxada, mas é a última subida da prova. Depois daqui, desceu pro Leblon, é plano até o aterro, beleza? Respondendo ao meu amigo Eduardo Suzuki, do canal Tênis Certo, pra mim esse é um dos pontos mais críticos da prova. Porque é a subida, os corredores da maratona botam a média aí de 2 horas, 2 horas e meia de prova. Pra quem largou às 7h30 da manhã lá do recreio, vai estar com sol a partir daqui. Sol de frente, então vai o cansaço começar a querer bater a partir daqui. Quilômetro 30 da maratona e quilômetro 9 da meia maratona. A partir daqui começa uma ligeira descida, então segura. Eu tive muitas câimbras aqui em 2015, na descidinha aqui, porque aqui já é a entrada do Leblon. A partir daqui, meu amigo, já é reta final para você que vai fazer a maratona. Chegou até aqui, é obrigação completar, porque daqui para frente vai ter muita gente incentivando ao longo da prova, batendo palma. E você que está fazendo a meia, a partir daqui é para poder arrebentar para o seu melhor tempo, porque não tem mais subida e agora é plano. Cuidado com a descida. Chegamos no Leblon. A partir daqui, essa faixa de cá que vocês estão vendo à direita aqui, vai ser dividida em duas. Onde de um lado ficarão os corredores da meia maratona e do outro os corredores da maratona. A partir daqui vai ter um gradil e também uma faixa zebrada daqui até o aterro do Flamengo, para poder ficar mais fácil e dividir para você, para o pessoal que está correndo um ritmo mais lento da meia maratona, não atrapalhar os líderes da maratona, beleza? Atenção nesse detalhe a partir daqui, ó, quilômetro 30 para 31. Geralmente quem é da meia vai pro lado de dentro, quem é da maratona vai pro lado de fora. Atenção! Chegamos ao final de Ipanema, à altura do quilômetro 34 da prova, para quem está fazendo a maratona, e 13 para quem está fazendo a meia maratona. Vamos entrar agora respondendo ao meu amigo Bob, do canal Mania de Corrida. Aqui é praticamente um quilômetro sem praia. Aqui é o ponto do refresco, porque como tem muitas árvores e muitos prédios, se tiver um dia muito quente, aqui vai estar com sombra. Então aproveita esse momento aqui para dar a respirada, que logo ali na frente, quilômetro 35 da prova, chegamos a Copacabana. Copacabana é um momento crucial da prova,
porque ali tem alimentação, vai ter banana, biscoito, geralmente tem laranja, que a prova distribui pra galera. E dali, meu amigo, chegou no 35, vai ter que chegar de qualquer maneira no 42. Vai ter muita gente participando, aplaudindo, família geralmente fica nesse pedaço de Copacabana até o final dela, beleza? Copacabana, KM35 da maratona e KM14 da meia maratona. A partir daqui, reta final, e nesse ponto, um pouco ali atrás, tem a alimentação da prova. Geralmente tem biscoito, mexerica, laranja, banana. Galera da maratona, banana, vai na banana para não ter câimbra, beleza? Agora daqui, aproveita e faz essa paisagem para chegar até o final, como 38, e aí, meu amigo, é aterro. E acabou a prova, beleza? Bora lá então! Bem, pessoal, esse ponto aqui é o ponto do quilômetro 38 da maratona e o quilômetro 17 da meia maratona. Aqui é o final da Avenida Atlântica, aqui Copacabana, e entra aqui na Avenida Princesa Isabel. Tem um pequeno túnel aqui na frente. Vai passar logo em seguida em frente ao Shopping Rio Sul, mais à frente a sede do Botafogo de futebol, e um pouco à frente um último túnel bem curto também, e logo em seguida o aterro do Flamengo no quilômetro 39 para 40. E aí é mais do que reta final, já é aterro, já tá chegando. Esse ponto aqui vai bater o cansaço, mas relaxa, passou por aqui, já é praticamente a chegada. Então é um ponto de muita concentração. Respondendo de novo meu amigo Bob, do canal Mania de Corrida, é um pequeno trecho também que não tem praia, beleza? Mais ou menos 1 a 2 quilômetros sem praia, mas já vai dar um refresco, porque vai, se tiver um dia quente, também aqui tem muitos prédios e os túneis, então dá uma refrescada. Geralmente no segundo túnel tem o último Gatorade, então aproveita, toma um Gatorade para dar aquela revigorada e para poder partir para a reta final. Bem, pessoal, chegamos aqui, ó, quilômetro 40 da maratona e o quilômetro 19 da meia maratona. A partir daqui inicia o aterro do Flamengo. Nós estamos nesse momento na enseada de Botafogo. Se tiver um dia bonito, com certeza vocês vão ter uma vista privilegiada do bondinho do Pão de Açúcar, e daqui você já tem 2 quilômetros para chegar. A partir daqui, meu amigo, já começa a pensar na foto, no agradecimento. É só chegar. Aqui já era, chegou nesse ponto, é respira e passar pelo pórtico, beleza? Vamos chegar então. Bem, pessoal, exatamente nesse ponto termina os 42,195 ou 21,90. A chegada vai estar aqui. E aí, quem estiver estreando vai se sagrar maratonista, e quem estiver correndo a meia, meio maratonista. Informações importantes quanto à duração da prova. A maratona dura 6 horas e a meia maratona dura 3 horas. Já se programe para não estourar esse tempo. Pergunta do meu amigo Eduardo Suzuki, do canal Tênis Certo. Tem alguma parte do piso irregular? Cara, percorri todo o percurso e a irregularidade que tem é normal do asfalto. Nada muito absurdo. Pode ficar tranquilo, ninguém vai ter a possibilidade de virar o pé por causa do asfalto. Pergunta da minha amiga Gabi Freitas. A Maratona do Rio é uma prova boa para se estrear? Bem, eu fiz minha primeira maratona aqui. Se você quer fazer uma prova com ambiente legal, com visual bacana, não tem preocupação com o tempo, não quer fazer o melhor tempo da sua vida, essa é a prova. A prova muito bonita, muito bem organizada. Agora, se você tem a intenção de estrear na maratona já para fazer o melhor tempo da vida, essa não é a prova. Tem duas subidas. O clima agora, por exemplo, deu uma amenizada, mas geralmente faz calor na prova, prepara para o calor.
se possível, faça algum dos últimos treinos agora. Começa a treinar por volta de 8, 9 da manhã, para já ir sentindo como é que deve estar o sol, certo? E aqui o percurso praticamente todo com o sol de frente. Então, não descuide. Filtro solar, óculos, viseira, boné, beleza? Muito importante isso. Bem, pessoal, tá aí. Tá entregue o vídeo. Para você que vai fazer a prova pela primeira vez, tanto a maratona quanto a meia, uma boa sorte, uma boa prova. Aproveite essas dicas que nós passamos nesse vídeo. Fizemos todo o percurso da prova, tanto a maratona quanto a meia. Então tá aí, assista, volta, anota, para não ter problema, para que sua prova saia redonda, beleza? Se tiver alguma dúvida, no que a gente puder ajudar, manda mensagem pra gente, que a gente tá morando aqui no Rio, a gente pode de repente te ajudar em alguma coisa, certo? Gostou do vídeo? Dá aquele joinha, compartilha com o amigo corredor, compartilha com aquele amigo que vai correr pela primeira vez a maratona ou a meia, tá cheio de dúvida, mora fora, não conhece nada do Rio, essa é a oportunidade de ele ficar mais tranquilo. Siga o nosso programa nas mídias sociais, Facebook, Twitter, Instagram, tudo é Programa Quilometragem. E claro, nossa hashtag já famosa no Instagram, Programa Quilometragem, tudo junto. Coloca lá sua foto para que a gente possa fazer um mural de fotos bem bacana, tanto da maratona quanto da meia, certo? E pô, dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos, ajudar mais e mais pessoas com dicas. E ao se inscrever no nosso canal, marca aquele sininho de notificação para que a gente possa, sempre que o vídeo for lançado, você ser notificado e assistir em primeira mão, certo? Queria mandar um abraço para meus amigos Bruno e Vladimir, que ajudaram nessa gravação desse vídeo, um percurso de 42 quilômetros que não foi fácil, tá certo? Nos vemos na prova, hein? Viu a gente? Vamos gravar a prova toda, possivelmente vamos correr a meia maratona, tá certo? E aí, ó, viu nossa câmera? Manda um joinha, manda um alô, para poder aparecer no vídeo final, tá certo? Uma boa prova a todos e até o próximo vídeo. Valeu!